É sim possível receber o Odin mais rápido do que o previsto, fazer upgrade no seu aparelho para deixar ele ainda mais potente, e também é possível comprar aqui no Brasil. São sobre essas três coisas que eu vou falar nesse vídeo, então se você comprou um Odin e tá esperando ele chegar, você tá no lugar certo. Se você pretende comprar em breve, você também tá no lugar certo. E se você conhece alguém que comprou, ou tá numa comunidade com alguém que comprou, compartilha lá com a galera que pode ajudar alguém. Esse daqui é o site, o único site disponível para se comprar Odin por enquanto, é o Indiegogo.com. Indiegogo é um site de financiamento coletivo. Você entra ali como um apoiador, você paga uma quantia mais barata do que vai ser no futuro e você tá entrando como das pessoas que fizeram o projeto sair do chão. Esse daqui é o Super Dock, eles venderam aqui 115 pelo jeito, custa R$ 236, uma barganha, qualquer dock de qualidade que você olhar aí no AliExpress vai ser mais caro que isso. Depois aqui tem o Odin Lite, custa só R$ 938, tá bem barato para um console portátil, 938, pô, pra um Odin tá bem barato, o problema é o frete, como eu comentei antes. E aqui tem vários produtos até a gente chegar lá no mais avançado de todos, que custa R$ 1.696, e vem o Odin Pro no Super Pack. E mesmo aqui no caso do Odin Pro, vou colocar ele no carrinho, por exemplo. Get this perk. Aqui eu escolho a cor dele, vou colocar black, continuar pro pagamento. E aqui ele vai me dar opções para colocar produtos extras. Olha só, um upgrade para 256 GB. Antes, a realidade era qual? Se você não colocou isso na hora da compra, já era. Não tinha como fazer upgrade, tinha que cancelar a compra, fazer uma nova compra. Agora mudou. Se você mandar um e-mail pro e-mail que tá aqui embaixo, na descrição do vídeo, descrevendo ali o número da sua compra e o que você comprou, você pode tanto pedir um outro console, você pode às vezes trocar uma cor, você pode pedir um add-on. No meu caso, o que eu tinha comprado antes era o Odin Pro por 1.362, sem o Super Pack, só com uma película. Passaram-se os meses, aí a galera lá do Discord descobriu que dava para fazer o upgrade, eu entrei em contato com eles e pedi para adicionar o Super Pack. Eles foram super atenciosos, calcularam só a diferença de preço, eu mandei para eles por PayPal e adicionaram o Super Pack. Passaram-se uma semana, saiu essa notícia lá no meu Discord, se liga só. Novo calendário de datas para envio do Odin. Se a gente olhar aqui, o Odin preto de 8 GB, modelo 128, que era o meu, eu não tinha colocado o addon ainda, não tinha colocado 256 GB, vai ser enviado no dia 21, 22 ou 25. 300 unidades, 300 unidades, 300 unidades. Logo abaixo, o Odin Pro preto de 256 GB seria enviado 11 ou 12 dias antes, olha só. No dia 9, no dia 12, no dia 13. Então eu entrei em contato com eles, pedi para fazer upgrade de 128 para 256, que foi acho que entre 200 e R$ 300 de diferença, e eu consegui assim adiantar uns 10, 11 dias do envio do meu Odin. Se você tá muito ansioso, querendo receber logo, de repente vale a pena, porque não é só adiantar o console, você só não vai receber antes, como você vai receber um console melhor. Agora, isso daqui não é realidade para todo mundo, tá? Eles falaram que se o seu pedido for muito alto, tem gente lá na minha comunidade que tem o pedido número 15 mil. Eu sou 7.500 e eu demorei para comprar, comprei em fevereiro. Quem comprou o número 15 mil, como a própria equipe da AIM falou, pode ser que não faça tanta diferença você fazer esse upgrade em questão de acelerar o envio ou algo assim. Mas se você pediu o mesmo que eu, mais ou menos na mesma época, pode ser uma boa, pode ser que a gente receba antes. E se você quer comprar um Odin aqui do Brasil, dá para você fazer um redirecionamento, pagar, vai para um outro país e aí o serviço recebe e te envia aqui pro Brasil. É possível fazer assim, ou você pode comprar diretamente no site deles e eles enviam aqui pro Brasil. O que a gente não tem certeza ainda é a quantidade da taxa que a gente vai pagar. A galera tá estimando aí mais ou menos R$ 600, mas se prepara para pagar talvez R$ 1.000 de taxa, não sei como que vai ser. Só se prepara, se for menos que isso, lucro, você gastou menos do que você imaginava. Se você entrar ali naquele site que a gente estava antes, no Indiegogo, e tentar realizar a compra, que nem a gente estava fazendo aqui agora, vamos tentar ali, ó. Você escolhe aqui a sua cor, continuar com o pagamento, e você vai colocar Proceed to Checkout, você vai colocar o Destination. Quando você escreve Brasil, diz que não está disponível para o Brasil, e nenhum brasileiro consegue comprar assim por meios normais. Você precisa de um link secreto que te dá acesso a um perk secreto, a um anúncio secreto que é capaz de comprar ele. Aqui no meu Discord, olha só, você vem aqui no canto esquerdo, tem o chat do Ain Odin. Clica aqui nele, entra nele, e aqui em cima tem um pin, tá vendo? Mensagens fixadas. Clica nela e olha só, a gente tem aqui uma lista de links do Pro Super Pack, do Base, Light Code, Light Super Pack, todos os produtos dele basicamente, para vocês conseguirem comprar diretamente aqui do Brasil. Um outro método é você mandar um e-mail para eles e pedir ali o link, eles demoram um pouquinho para responder, às vezes 1 ou 2 dias, mas costumam responder todo mundo. E eu vou mandar aqui um último pedido para vocês. Se vocês forem mandar qualquer e-mail para a Ain Odin, o e-mail deles está aqui embaixo, pedindo upgrade ou comprando item extra, colocando ali só o dock que tá valendo super a pena. Se vocês não ligarem, lembra de mencionar aqui o canal Vitor Yemini, vai que abre uma portinha com
com eles ali no futuro, planta uma sementinha que de repente pode surgir uma parceria daqui a um tempo. Muito obrigado a todos vocês que estão assistindo aqui até o final. Se esse vídeo te ajudou, lembra de compartilhar ele, deixar o like, se inscreve aqui no canal. Pode ser que ele ajude outras pessoas também. Muito obrigado por fazer parte dessa jornada. Meu nome é Victor Iemini, como sempre. Eu volto num instante.